Tá piscando, tá gravando. Salve, salve, galera. Aqui quem fala é Negueba Motovlog. Já vou começar mandando um salve aí pro Ismael, mais um inscrito aí. Acabei parando aqui agora pra ligar as câmeras uma junto com a outra, porque é meio complicado gravar com duas câmeras. E ele parou aqui, perguntou e tal, perguntou pelo canal, falou que ia se inscrever. Muito obrigado, viu, Ismael? Vai lá, se inscreve lá e acompanha os videozinhos aí que vai ser da hora. Agora a gente vai ter duas câmeras na moto. E hoje eu vim... vou fazer esse vídeo aí de teste e já vou começar mandando um salve pra galera aí que pediu no vídeo anterior, tá? É, vou começar mandando um salve pro Aeromotocar, cara. Aeromotocar é lá de BH. Os vídeos deles é... o vídeo dele é de... ele faz vídeos na cidade, né? Como se fosse carro vlog, tipo assim. E também ele faz divulgações, cara, de vários canais, né? Faz divulgação. Muito obrigado por oferecer divulgar o meu canal aí, viu, Aeromotocar? Muito obrigado de coração. É, ele falou que vai divulgar o meu canal aí. Muito obrigado mesmo. É, e o canal dele, quem quiser ir lá, Aeromotocar. Muito da hora o canal dele, gostei. Galera, quem quiser ir lá, eu recomendo. Mandar um salve aí pro Adalto da Factor. Quem quiser ir lá no canal dele também, ele tem uma Factor, o canal dele tem bastante conteúdo sobre duas rodas, muito da hora. Vou mandar um salve também pra Gorete Rocha, que pediu um salve. Salve, Gorete, você pediu um salve no último vídeo também, vou mandar pra você. O Ângelo, o Gijo lá da Bahia, cara, meu conterrâneo. Muito obrigado, Gijo. Pode continuar assistindo os vídeos aí que a gente vai mandar salve pra você. E salve, salve, mano. Valeu aí mesmo pela audiência aí, por acompanhar nós aí. E vou mandar também um salve pra Lee Miller, cara. Lee Miller TV. É, acho que é isso. Acho que não falei errado, não. Lee Miller TV. Ela divulga canais, o canal dela divulga canais. E ela pediu pra divulgar o meu canal, só tenho a agradecer. Muito obrigado, Lee. Depois que você divulgou o meu canal, só teve a crescer. Depois que conheci você, seu canal, só tive a crescer. Meu canal cresceu pra caramba. Então só tenho a te agradecer, muito obrigado. Então agora vamos pro vídeo, galera. Vamos pro vídeo, que eu já tô meio que atrasado de novo. Já deu o meu horário, mas não tem problema não. E aí, prima? Minha prima vai ali, parecendo que vai na Índia, cheio de gente na moto. A molecada aí, ó. Eu tenho que fazer uns adesivos pra levar pra molecada nos colégios, cara. E depois que eu fizer os adesivos, vou levar pra eles lá no colégio. Isso aumenta inscrito, cara. A molecada a molecada nova, todas gostam de motovlog, de assistir vídeos, de YouTube em si. Então, vou fazer uns adesivos pro canal e vou passar pra deixar pra essa molecada aí. Talvez mês que vem a gente já faz esses adesivos. Vamos ver se vai dar, né? Tanta coisa pra fazer. Mas é isso aí. É, galera, vamos ver se vai ficar bom com essa imagem aí, né? Vamos de drone, como diz o coruja. Imagem de pé. Aí atrapalha nossa speed. Vamos na tocadinha aqui com responsabilidade, né, gente? Tá muito perigoso andar de moto ultimamente, então, assim, cara, vai assistir vídeo da gente e ver a gente andando numa tocada mais forte. Não vai querer fazer igual, não, pelo amor de Deus. Faça o que você aprendeu a fazer, o que você sabe fazer. Nunca vá fazer o que você viu alguém fazendo, a não ser que você vá aprender o que você viu alguém fazendo. Mas nunca queira fazer o que você viu alguém fazendo, sendo que você não sabe, não tem experiência, não tem como é que diz, o dom, né, a moto da gente. A gente tem que saber domar, né, tem que ter o dom de, como é que fala, gente,
Você tem que domar a moto, mano. É isso mesmo. Acho que é assim que fala mesmo. Entendeu? Então, se você ainda não doma sua moto, não vá fazer coisa do tipo que você ainda não sabe, não tem experiência, que aí você vai estar fazendo merda. Entendeu? Então, se você vê alguém acelerando no trânsito, não se empolgue não, não vai querer fazer isso também não. Primeiro você vai treinar, vai andar, vai praticar, entendeu? Praticar, depois você praticar, aí beleza, aí você pode fazer o que você acha que você dá conta de fazer. Essa é a minha opinião, tá, gente? Minha opinião é opinião, minha opinião própria, não é geral não. Cada um faz do que acha certo. Só não quero que ninguém ache legal fazer o que eu faço e depois não vai se prejudicar. Entendeu? Tô aqui pra estimular ninguém a fazer o errado, estimular ninguém a fazer merda no trânsito, nada disso. É tudo é coisa consciente. A gente sabe o que tá fazendo. Libera o corredor. Libera o corredor, que aqui é acostumado a andar em cidade grande, caralho. Abriu, nós passa. Será que tá funcionando a câmera aí? Será que vai dar certo? Vai ficar da hora o vídeo, só que eu vou te falar, cara, dá trabalho, meu, pra produzir essa merdinha aí, viu? Eu sou meio burro pra mexer com com essas coisas, mas eu tô aprendendo. É meio complicado, velho. Mas o próprio YouTube ensina, né, galera? Você quer aprender alguma coisa? Vai no YouTube. Quer baixar alguma coisa? Vai no YouTube. Tem, alguém vai estar ensinando e o link vai estar lá, o link de baixar vai estar lá embaixo. Então, o YouTube tá aí pra tudo. É o que nem diz a Lee Miller, é o Titiutube. Titiutube nos ajuda em muitas coisas. Pois é, galera, pra fazer esse vídeo com duas câmeras dá trabalho pra caralho, velho. Pra produzir, na hora de se produzir, pra você poder juntar duas câmeras no mesmo vídeo com a janelinha, fazer a camada de vídeo que fala, né? Cara, é complicado, meu. Eu ontem passei o dia todo estudando sobre isso, mas consegui fazer uma demonstraçãozinha, um reviewzinho, só pra dar uma, ver se tinha aprendido mesmo. Consegui fazer. Então eu tô fazendo esse vídeo agora e tô indo pro serviço. Quando voltar, vou pra casa e vou tentar produzir esse, fazer essa produção aí, colocar duas câmeras em um só vídeo. Não é impossível não. Sim, porque pelo celular é complicado, né? Se fosse pelo computador era mais fácil, mas eu tô fazendo meu projeto todo pelo celular no momento. Então isso que é complicado. Centro, galera, que é o centro de Caldas Novas. Ai, o tempo não tá muito frio, tá favorável. Isso aqui é o centro de Caldas Novas. Olha o parquezinho, esse parque aí, ele sai daí nunca não. Desde quando eu moro aqui sempre existiu esse parque, ele é fixo.
parque de diversão. Muda algumas atrações. Mas fechar ele não fecha não. Ah, nunca fechou. Ah, é, só podia estar com muita pressa mesmo, né, velho? Achei que ele ia passar por cima de mim. Tá louco. O sinal abriu, o cara já tava vindo em cima. É, os motoristas apressados de Caldas Novas. Será que ele tá indo pra onde? Pra um enterro essa hora? Pra estar com tanta pressa? Meu Deus. Eu tenho que passar no colégio, cara. Não, tem que passar no colégio pra trocar ideia com a molecada, meu. Os meus filhos estudam lá no colégio, eles falam do canal, os moleques moram lá, vizinho lá que estuda lá no colégio próximo, fica tudo curioso. Mais um que tá. Esse daí é trabalhar na mesma empresa que eu, porém ele trabalha na área de construção. Na construtora. Tá com pressa também. Eu tô atrasado já 7 minutos e não vou passar no vermelho. Apesar de que eu passo em vermelho, vocês viram em outros vídeos aí, mas olha aqui o cruzamento que é uma merda dessa, eu não vou cometer. No centro da cidade. A gente tem que saber as loucuras que faz, a hora que faz as loucuras, né? Dos locais. Tem que ser malandro, né? Motoqueiro, todo motoqueiro é malandro. Nunca vi um motoqueiro pra ser brego. Molhadinho, já conheço já aqui tudo. Molhou até meu pé. É. Galera, vou me despedindo de vocês por aqui. Tô chegando aqui na. Esse aqui é o setor turístico, Caldas Novas, Goiás. Não vou falar nada pra não fazer propaganda, mas esse lugar é top, hein? Tem vários clubes da hora. Tô ganhando, não vou fazer propaganda não. Eu vou ficando por aqui, galera. E um abraço a todos. Não esqueça de deixar aquele like e compartilhar, hein? Se inscrever também. Mas eu não vou desligar a câmera, vou deixar rolando o vídeo porque... Quem sabe cala. Sábio fala. O sábio cala. E a verdade você fala. E André, na lentinha, sem fazer barulho, que o pessoal espera barulho de nós. É o meu padrão, parece fazer barulho. Vamos pôr de ré aqui agora, porque eu vou deixar esse case da câmera aqui. Será que vão me roubar? Acho que não vão não. A verdade, por se falar.